dahi. Pichuku. Quantas bolinhas. Vamos tirar essas bolinhas daqui. Tira essas bolinhas daqui. Pichuku. Pichuku. Dá uma risada pra mamãe. Dá uma risada pra mamãe. Conta pra mim, filho. Conta pra mim essas pernas. Olha os pernão. Os pernão. Você tá me perseguindo, socorro, Juri. Ai, um ataque. Boa noite, vai acordar os vizinhos. Tem que tomar cuidado. O Juju é sempre o primeiro a acordar, né, amor? Não faz barulho pros vizinhos. Vem cá, vem, nenê. Vem que tá frio aí fora.